Boa noite, Brasil! Boa noite, meu povo! Sejam todos bem-vindos! Galera noveleira do meu Brasil, meu convidado de hoje já chegou, que eu vi aqui, mas estava fazendo essa pequena abertura, essa pequena homenagem para ele, que é ator, escritor, produtor, comunicador, podcaster, autor teatral, é um combo de talentos. Cacau Gino, vou puxar logo ele para cá, acabou de lançar Nissete Bruno, Mãe de Todos, um livro. Só de falar dele já fico emocionado. Vamos receber então, meu querido. Beijo para todo mundo que tá aqui. Vou chamar logo o Cacau, porque Instagram a gente não pode perder tempo nenhum. Cadê este menino, seu Cacau? Cadê tu? Cadê o... Achei! Mandei o pedido. Tem muito assunto. Vamos falar da carreira dele. Vamos falar bastante sobre o livro. Cheguei. Cheguei rápido. Chegou rapidinho. Eu tava rápido, na aberturazinha. Eu já vi você passando. Eu gostei dessa abertura aí, porque tem foto que eu tava tão novinho que ainda tava com o aparelho no dente. Quem manda ter uma longa jornada, né? Graças a Deus. Amém. E eu te conheço de longas jornadas, né? É, amigo. Pois é, amigo. Longa jornada. Nem tão longa assim, que somos dois brotinhos, né? É. Somos. Pelo menos as não, pessoas amiga. Me olham e falam, você tá tão novo, eu não acho que eu tenho a idade que eu tenho. Também não pois sou é. Velho, não, hein, gente? Não existe isso. O tempo passa e a gente... É, exatamente. Não, eu vou te dizer uma coisa. Você sempre foi um homem muito bonito, a gente sabe disso. Agora, hoje, eu acho que é uma das suas melhores fases, Cacau. Engraçado, te encontrei lá no dia do podcast, você tava um gato. As fotos que você mandou, você tá um gato. Tá numa fase, assim, muito plena. Engraçado, né? Porque as pessoas comentam isso comigo, que eu tô... Eu não sei se eu saí daquela cara de garotinho, garotão, que eu sempre tive, né? E eu também acho que o ar do cabelo careca... Eu raspo o cabelo, porque eu tenho muito cabelo, Jorge. Eu tenho cabelo para fazer qualquer penteado. Para me doar. A gente fica com preguiça, porque toda hora tem evento, toda hora tem isso aqui, eu já tô careca, entendeu? Já tô pronto. E eu acho que é isso um pouco, acho que, sei lá, eu não sei o que que é, não. Eu acho que é fazer o que gosta. É. Só uma coisa que eu não sou, que você falou aí, quer dizer, as pessoas pensam que eu sou produtor. Não sou produtor, mas produzir, vou te falar uma coisa, produzir uma peça, não estou te corrigindo não, só para participar mesmo, porque daqui a pouco tu quer que eu produza alguma coisa, eu não produzo. Não produzo e não empresario, nunca empresaria. Porque o povo confunde um pouco, aliás, porque eu sou casado com o Marcos Montenegro, que eu produzo, mas nunca, que eu empresario, eu não empresario. Agora, tem uma coisa muito engraçada, que eu produzi uma peça, que foi com a Cássia Linhares, eu e Cássia, que foi Fofoca, essa simpática palavra, e suas consequências imprevisíveis, que foi de um livro meu. Então, eu e Cássia arriscamos a empresaria a produzir e a trabalhar na peça. Só que a gente ficou tão exausto de tudo, tão atacado, porque, assim, produzia todo mundo falando, todo mundo perturbando, todo mundo enchendo o saco, né? Enchendo o saco no bom sentido, porque quer que as coisas aconteçam, que eu falei, Cássia, ou a gente produz, ou a gente atua. E eu fiquei com um problema de coluna, foi uma desgraça. A gente saiu de cena e a gente ficou por trás. E sabe quem fez a peça? Mariana Santos, olha. Luiz Lobianco e Kaique Luna. Nossa. E a Paula Pereira. Eu e Cássia, nós saímos. Quem entrou no meu lugar foi o Luiz Lobianco, um comediante de mão cheia. E Mariana Santos entrou no lugar da Cássia. E aí, meu filho, é isso. Ou produz ou... Eu produzi uma outra peça. Produzi uma outra peça. Está vendo? Fofíssimas Lady Show, acho que você nem lembra disso. Mas lembro, claro. Era protagonista lembro. Com a Cláudia Rodrigues. Lembro, você lembra disso? Lembro. Mas não dá. Não, tem mais uma coisa. Você produziu e conduziu o programa Pet Doc, baseado também no seu livro lá no GNT, né? Nós e Nossos Cães. Tá refletindo aqui, né? Eu vou tirar esse óculos aqui que fica melhor. Deixa eu tirar, porque às vezes eu enxergo, né? Mas eu tô enxergando melhor assim. O Pet Doc foi o seguinte, eu fiz um livro, você já acompanhava, eu fiz um livro chamado Nós e Nossos Cães, pela Editora Globo na época, em que eu entrevistei pessoas que... Com a Vera foi me acompanhando, a Vera me acompanhou em dois livros do Donato, fotógrafa, que eu entrevistei pessoas que tinham realmente relação com seus animais, mas não era relação assim de ter um animal no fundo de quintal, é relação de vida, a pessoa ficou com câncer, o cachorro teve câncer, se recuperou junto... Várias histórias muito legais
de famosos e anônimos que tinham história. O que, que aconteceu? Depois, na mesma época, estava abrindo um pitching para a GNT e os meus amigos da Urca Filmes falaram, vamos fazer um pitching sobre bicho, já que você fez o livro. E a gente fez. A gente foi para as ruas, foi para os lugares, assim. Só que aconteceu o seguinte, o livro era de cachorro. Acabou que o programa virou um programa de bichos de uma forma geral. Forma geral. Pet.doc. Foi muito legal. Foram 3 episódios, era para ser isso mesmo. Não era uma... Era uma série, não era para ser uma temporada de 3, 5, era uma série. Né? Eu conduzia assim, eu produzi com os meninos, aí eu, quando tinha alguma coisa para falar daquele animal que eu tinha relação ou que eu sabia da história, eu entrava, conduzia aquilo ali, é meio assim. Viu como o senhor produziu coisa, seu? Você sabe, né? Mas eu não me sinto produtor, Jorge, não me sinto produtor. Acho que o produtor, ele tem que amar aquilo lá de produzir. Eu não amo produzir. Nunca amei produzir. O meu negócio é inventar, é criar. E nem empresariar. Deus me livre, empresariar. Não rola. Aí você não consegue fazer nada, entendeu? Não, infelizmente, a outra banda da laranja já comanda isso com mais tempo. Deixa o Marcos Montenegro empresariar. Agora, me diga uma coisa. Não só a sua parceria com a Vera, mas essa paixão por livros começou aqui. Pô, começou aí, na verdade, foi o seguinte aí, né? Isso aí foi um surto que deu certo. Que foi assim, maravilhoso esse livro, eu sou apaixonado. Eu, tudo começou assim, Jorge, porque eu atuava, sempre atuei, né, antes de vocês me conhecerem. Eu fiz fiscal, eu fiz 7 anos de tablado. E hoje ainda dou umas tacadas, mas não é tão, com tanta intensidade como era no passado. E aí, o que aconteceu? Eu comecei a estudar jornalismo. Tá, a luz tá ruim para você? Tá me enxergando bem? Não, tá enxergando, gente. Bem? Tô enxergando. Tá? Gente, se tiver algum probleminha em luz, avisa pra gente. Porque nem sempre o que vê aqui... É porque aqui deu uma baixada de luz. Aí eu não sei se o povo tá achando mais fraco. Não, deu uma escurecida. Mas tá bom. Você escureceu. Tá, então tá. Bom, aí o que aconteceu, Jorge? Eu fiz teatro desde pequena, fiz... formei, atuei com Lolô, em várias coisas que eu atuei com Lolô, e a gente depois veio descobrir que eu fiz um comercial com a Lolô. Eu falei, Lolô, sabe que você fez um comercial comigo? Uma série que se chamava Sua Notinha Vale um Notão, e a gente gravava na praia aqui da Barra da Tijuca, a gente gravava dentro de uma cantina, mas assim... Gente, Lolô e Heloísa PRC, tá? Só pra... Cláudio Weinberg, você conhece a Cláudio Weinberg? Que hoje... Conheço. Eu fiz uma novela chamada 74.5. Na Band. E era uma novela, 1900 bolinha. Tava, o Cabral tava descobrindo o Brasil. E a Cláudia era produtora, muita coisa louca, assim, de vida, dessas coisas. Mas era assim, era meio que uma participação, que eu ia gravar sempre em Búzios. Não era um papel, né? Era o comecinho de tudo. Mas aí o que aconteceu? Aí eu estudei jornalismo. E quando eu comecei a estudar jornalismo, eu comecei a trabalhar com assessoria de imprensa também. Descobri um assessor de imprensa. E comecei a ter um leque de gente famosa na minha mão, muito grande, muito importante. Mas assim, eu fui bem na cara e na coragem, porque eu estudava e ia para a pista, né? Vamos dizer assim, era o Foca que se chamava? É Foca. O iniciante Foca. Era Foca. Aí o que aconteceu, Jorge? Eu escrevia tanto, toda hora nota, toda hora release, eu comecei a ganhar uma manha para escrever. Aí eu pensei, eu vou fazer um livro com celebridades. Não sei como, não sei quem ia oferecer. Aí eu liguei para Vera, que já era minha amiga, falei, Vera, eu vou oferecer, vou catar uma editora, na cara e na coragem, vou oferecer um livro com mulheres famosas, minha ideia. Mulheres famosas mostrando o outro lado delas. Que hoje a gente já vê em tudo que é lugar, né? Tu liga o Instagram, você já vê, né? É mais fácil ver. Mas na época não era, né? Hoje você vê, você trabalha com celebridade, mas você sempre tem que buscar algo ali dentro daquele contexto para poder chamar atenção, não é? Exato. E antigamente não. Por si só, você mostrar a atriz fazendo o outro lado dela já era uma forma de chamar muita atenção. Aí o que aconteceu? Falei, Vera, vou oferecer. Fui na Editora Globo, a menina, hã? Chamei 3 pessoas que eu tinha relação para fazer fotos comigo e me mostrar no outro lado. Chamei Flávio Monteiro, que é minha amiga desde Colégio Marista, São José. Não era famosa, já era minha amiga. Chamei Ana Botafogo, porque eu já conhecia a Ana bem. Ana, inclusive, participou do meu pitching do Pet.doc. Era a personagem principal desse pitch, desse programa. E Glória Pérez, cara de pau, porque eu não conhecia a Glória, uma relação que eu tive, porque eu fui fazer... Eu conhecia a Glória, mas eu não tinha relação muito com ela. Não era íntimo, né?
fui fazer uma participação boa em América, sei lá, 2 meses de participação. E aí eu convidei, ela topou. E aí eu levei para a editora. Quando eu cheguei na editora, a editora gostou tanto que falou assim, vamos fazer 50 personagens. Só que, Jorge, eu acho que é assim, a coisa começou a rolar, e todo mundo começava a ligar para oferecer. Quero fazer com a fulana, quero fazer com a ciclana. E aí virou 165 mulheres que eu e Vera fizemos em 6 meses. É muita mulher. Muita é mulher. E aí que começou a minha história com as mulheres, entendeu? E esse livro foi assim, ele não era um livro... ele era um livro de entretenimento, mas ele foi uma bomba atômica. Ele foi capa de tudo que é jornal, e eu e Vera fazendo. O lançamento foi com duas... Se vocês acharam esse lançamento já que bombástico que foi, do Lissete Bruno, que foi muito bombástico, você imagina o Mulheres Fora de Cena naquela época com 165 mulheres. Era o mundo de gente. Teve uma hora que era do meu lado assim, Fátima Bernardes, William Bonner, Dercy Gonçalves, Marília Pera. Olha isso, Bibi Ferreira, era muita gente, Jorge. Não, e esse livro, Cacá, hoje, ele virou um acervo histórico, né? Porque, por exemplo, de cara tem Adriana Esteves com Felipe pequenininho. Olha, os dois brincando, assim, uma coisa super, super... Acho que até para a própria Adriana, né, deve ser uma delícia. Até porque a Adriana também não faz tantas coisas que ela não gosta, né? Então, acho que virou um... Entendeu? Olha, tem uma história muito legal, muito engraçada, que foi assim, foi com a Carolina Dickmann nesse livro, que é o seguinte, a Carolina, ela estava de mudança. E a Carolina era bem conhecida já, né? Sempre conhecida, desde pequena. E aí, o que aconteceu? Eu falei, Vera, ela morava na Vieira Soto, aí a gente tinha uma... Só que ela não tinha resolvido o que ela ia fazer. Eu precisava saber. E não, não tinha resolvido. Aí fomos para casa dela, eu e Vera. Quando a gente chegou lá, a mudança não estava completa, a casa dela estava vazia. Eu falei, e agora, Carolina, o que a gente faz? Aí ela, vou te contar uma coisa, você vai acreditar, eu gosto de fazer faxina. Ninguém vai acreditar que Carolina gosta de fazer faxina. Simples assim. Pegou-se uma, vamos acompanhar ela num dia de faxina. Olha, Jorge, ela virou capa de vários jornais. Eu lembro disso. Você lembra disso? Porque eu lembro demais. Assim, sem... Porque eu e Vera ficamos assim, o que a gente faz? Eu não podia mudar a data, porque a gente já tinha viagem, ia fazer a Sandy em São Paulo. E aí a gente fez assim mesmo, eu sei que deu certo. E eu tô caçando aqui, ó. Não, e assim, Jorge, é o seguinte, a gente gravou, filmou e filmou realmente a ação das pessoas. Mas tem fotos que a gente gostou tanto que a gente resolveu, não vamos botar ela em ação, vamos botar ela... Uhum. Maravilhoso. Assim, um pouco assim. Maravilhoso. Né? Não, e eu abri, logo eu comecei a ler. Eu primeiro vi o livro, depois eu li. Aí me deparei com 3 amores da minha vida aqui: Adriana Pizzotti, Carla Rondon Prado e Natasha cara, Stein. Eu vou falar uma coisa. Isso é muito importante você falar, porque assim, eu tinha umas mulheres famosas, muitas famosas, e eu escolhi 10 pessoas que não eram famosas da mídia, mas eram queridas por mim, queridas pela Vera. E queridas, assim, pelos trabalhos delas, entendeu? E as 3 trabalhavam juntas. Eu gosto da Carla, gosto da Natasha, ainda tem a Adriana. Aí a gente juntou as 3 e falei, gente, meninas, vamos lá, um dia de celebridade. Foi um programa Glória. Botei as 3 lá, foi uma farra. Até esses dias ela postou essa foto. Eu fiquei emocionado quando eu peguei. Porque, assim, Carla e Adriana foram minhas estagiárias. Então. Há 200 anos. Aí depois Jesus Carla tava foi... Jesus estava começando o mundo. Tava. Aí depois Carla foi minha chefe. Para você ver as voltas maravilhosas que o mundo dá, né? Então, assim, são meus... É muito legal esse livro. Ele ainda está em catálogo, Cacau? Porque assim, esse livro aqui o Cacau me deu quando eu fui participar do podcast dele. Ele me deu esse livro que é apaixonado. Mas ainda tem, ainda acha? Eu posso até te dar mais, se você quiser. Ele vende. E uma coisa louca, um dia estou eu na livraria Travessa, eu vejo esse livro. Esse livro foi em 2005, eu vejo esse livro. Esse livro, olha, eu fiz um talk show de 1 ano no Vila de Mall com esse livro. As atrizes que estão no livro, e a Ângela Vieira foi... Não, tiveram até algumas que não estão no livro, porque não eram na minha relação ainda. Mas foi Lolo, foi Nissete, foi Irene Ravache, foi Ana Paula Araújo. Muito... Ana Paula não está nesse livro, eu não tinha relação com ela, não conhecia ela na época ainda. Mas ela foi no meu talk show. 1 ano fazendo isso. Emanuele Araújo, Ângela Vieira, Thalita Rebouças, Zezé Mota, foi todo mundo, baixou no Vila de Mall. Rendeu muita coisa. Legal. Até hoje ainda tem uma coisa assim que rende, as pessoas me ligam, botam foto no jornal. Muito engraçado. Assim, não quero me meter, não, mas eu acho
Isso foi em 2005? 2005. Merecia uma outra versão. Cara, com outras mulheres da sua vida, mesmas e outras. Posso contar uma coisa? Eu comecei a fazer os homens. Assim que acabou esse livro, eu comecei a fazer os homens. Não, mas escuta isso. Quando a gente fez essa proposta desse livro, a gente falou: olha, você não precisa, você tem que estar como você é, não precisa se preocupar com maquiagem, coisa. Pouquíssimas falaram: não faço sem maquiagem, não faço. Ah. Enfim, eu já sabia que isso podia acontecer. Agora, você acredita que quando eu comecei a fazer os homens, era muita chatice? Era assim, ah, o cabelo, ah, isso aqui, ah, isso aqui. Eu falei, gente, esses homens são uns frescos, entendeu? Eu Acredito. parei. Eu parei porque, assim, eu consegui fazer com as mulheres assim, ó, ligando, ó, vamos fazer? Vamos. E se ofereciam pra gente. A única que não quis fazer, mas não quis fazer, não, ela quis fazer. Eu até depois fiquei triste de não ter colocado ela, que hoje seria muito importante no livro também. Ela já era uma mulher muito, a vida inteira importante, que foi a Elza Soares. Porque a Elza, ela não queria se mostrar como era a proposta do livro. Ela não queria se mostrar. Então, aí perdi um pouco. Eu não podia fazer 100 mulheres, 165 mulheres embarcando na proposta e uma não embarcando. É, Era não. uma proposta do livro. E aí eu fiquei muito triste, até depois pensei em fazer biografia, mas a gente perdeu o contato na vida. Mas muito tempo. Você vê que tem uma coleção de. Eu me arrependi de outra coisa que eu devia ter feito. No dia do lançamento, eu devia ter pedido para essas mulheres assinarem na foto. Ia ser uma relíquia hoje. Eu não pedi, porque era tanta confusão, que eu não conseguia. Verdade. Mas também é muita mulher para assinar na foto, né, cara? Cara, muita mulher e muito engraçado, Jorge. Era um evento, as vaidades todas ali. Era muito engraçado, uma querendo ficar na frente da outra. Meu Deus do céu! E foi um super evento. A gente fez um hotel Sheraton, todo mundo caiu. Eu falei, Vera, não vai aparecer ninguém. O mundo caiu, apareceram todas. Entrou, eu lembro até hoje da Dercy Gonçalves, aquela confusão desse. Sai da frente, caralho! Sai da frente! Ela passou à frente de todo mundo, entendeu? Eu tenho fotos com ela, muito legal. Muito legal. Ai, maravilhoso. Ó, o Tassinho está dizendo aqui que ele conhece o livro, esse livro é maravilhoso. É muito maravilhoso. Tassinho acompanha minha vida, acompanha minha carreira. É um querido. É um querido. Ó, agora eu vou dar um pulo. Assim, eu quis falar desse primeiro livro Tá. para falar do atual. Aí, dando tempo, deixa eu ver, a gente vai falando também das Tá outras bom. biografias que você fez. Eu falo Mas muito, assim. tá? Falo muito, falo muito, Não, falo mas por favor, é isso que eu quero. É para soltar a franga. Fale muito. todo mundo. É. Porque outro dia eu entrevistei uma pessoa, a pessoa depois mandou mensagem. Ai, desculpa, eu falei tanto, né? Mas, meu amor, a intenção da live é essa. É para É, você falar. Eu ali, eu eu falo entremei, eu muito gritei mesmo, falar. não tem jeito, É. Então, assim, Nissete, mãe de todos. Eu adoro essa capa. Eu lembro que você me procurou algum tempo atrás falando que você estava encrencado com a capa, que você queria uma foto, mas você não lembra disso? Você queria a foto não, e eu, a isso tem uma solução história. que você deu aí para vocês deram para essa capa é É, maravilhosa. Ela grita grita, longe. grita. E você sabe que tem uma coisa muito impressionante, ó, vou mostrar aqui de novo. A Anissete era muito espiritualizada, né? Ela dirigiu um centro em São Paulo, kardecista, a Casa da Fraternidade, também lá em Porto Alegre, em Curitiba. O que que aconteceu? Aí, quando a Beth viu a capa, ela falou assim: Moxa, achei muito interessante essa coisa da alma da mamãe sair. Eu não tinha me atentado nisso, da alma da Anissete sair. Eu simplesmente, o pessoal da Letramento, que eu amei trabalhar com essas pessoas, o Gustavo, o Abreu, eles vieram com isso aí para mim, eu nem titubeei, ele mostrou para mim assim: Cacá, olha o que eu tenho aqui. E eu falei: ah, pode provar. E aí eu mandei para umas pessoas chaves, que são minhas amigas, mandei para Irene Ravache, e mandei para Natália, mandei para algumas pessoas, e elas todas ficaram muito. Agora a história é a seguinte, da Anissete. Quando o livro estava acontecendo, eu falei para a editora que eu não queria fazer um livro com fotos de trabalho. Eu queria fazer um livro contando a história. O importante era o texto. E eu queria fazer um ensaio com a Anissete para o livro de fotos. Para a gente ir botando as fotos dela em casa. Botando. E aí foi feito esse ensaio. Foi feito esse ensaio. Fiquei de 11 da manhã até as 6 da tarde. Eu, ela, Vera Donato e uma amiga dela, que inclusive estava no lançamento. E fiz várias. E ela não cansava. Três roupas e isso, aquilo. Eu falei, não tá cansada, não? E fomos fazendo, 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 fazendo. O que aconteceu? Quando eu fui fazer o livro, a Vera teve um problema no HD dela, que teve que mandar pro exterior. Eu fiquei muito triste, porque a capa seria da Vera Donato, porque ela já me faz várias coisas comigo. O ensaio ia ser muito legal. Não
não teve possibilidade. Até na véspera, ela recebeu as fotos na véspera. Ela falou, Cacau, ainda tem como, a véspera de rodar o livro. Tem como entrar? Eu falei, não tem, Vera, porque se você entrar com uma foto agora, eu desestruturo esse livro todo e a gente vai lançar dia 12. Não tem. Eu liguei para a editora, falei. E aí esse ensaio já estava, agora já está nas nossas mãos. Que a gente, alguma coisa a gente pretende fazer. Mas aí, o que, que aconteceu? O Eduardo Rodrigues, que é um fotógrafo de mão cheia, que, todas essas fotos aí que você botou são do Eduardo Rodrigues, é meu amigo, meu parceiro lá da KER Studio. Eu perguntei, Eduardo, me salva, você não tem umas fotos atuais da M7? Ele tinha. A M7 foi no estúdio uma vez com a Beth fazer umas fotos. E essa foto é do Eduardo. E ele ficou muito feliz. Eu gostei também, porque foi ele que é meu amigo. É. E foi essa história. E o ensaio agora, que está no o ensaio inédito de N7 Bruno. Antes, o último ensaio de N7 está com a gente. A gente, de alguma forma, vai apresentar isso. Não sei como. A gente está pensando. Não, maravilhoso. E ficou linda demais, gente. É uma capa que chama atenção, que você tá olhando assim, de repente você para e fica hipnotizado, você busca, você quer saber o que é. É lindo, esse título é lindo, porque é exatamente isso. Para muita gente, N7 é a avó, porque ela foi a dona Benta mais recente, mas para baixo, pro Brasil, é uma mãe, né? É a mãezona mesmo. Mãe de todos. E é por isso que eu botei o título, porque cada um que dava um depoimento, eu falava, porque tem 43 depoimentos de pessoas que tiveram relação com ela. A gente foi trocando isso. Eu ia fazer surpresa, mas depois eu falei, não, eu tenho que saber com ela quem são as pessoas, porque às vezes a pessoa vai lá, ela dá um depoimento porque, vou dar para enfeitar, mas eu achava legal ter trabalhado com ela para ser mais verdadeiro, né? Ou ser amigo dela, né? E aí ficou assim, ficou o Silvio de Abreu fez a orelha, a Natália Timbe fez a quarta capa, o Ari Fontoura fez o prefácio e Irene Ravache fez o pós-fácio. Mas, assim, 43 depoimentos em ordem alfabética de pessoas que trabalharam com ela. E... Me perdi. Não, como é que foi brotando esse livro? Como é que ele foi nascendo? Ah, mãe de todos. Sim, o nome. Como é que foi o nome? O nome foi o seguinte. As pessoas davam depoimento e falavam assim, toda, a maioria. Cara, a N7 era a nossa mãe. A N7 era a nossa mãe. A N7 era a nossa mãe. Aí eu falei, N7, Bruno, mãe de todos. Novamente, mandei para Irene Ravache, Irene. É esse o título. Mandei para Betinha Goulart, mandei para os filhos. Enfim, eu sempre tinha um consenso assim. Eu nunca saía jogando assim. Eu queria a opinião da família, eu queria a opinião dos amigos íntimos. A Irene sempre peço opinião, porque ela sempre tem opiniões boas, ela tem opiniões certeiras, e aí ela de cara. E o E ela título tem muito bom antes desse. humor também, né, Cacau? É Muito muito bom bom humor. humorado. Não, muito bom humor. Eu e ela, a gente se entende muito, que eu também tenho bom humor. Agora, o que aconteceu, Jorge, é o seguinte: o título anterior a esse era N7 Bruna nos Palcos da Vida, que era um título herdado do livro. Olha só, tudo vai vindo, né? Era um título herdado da Zezé Mota, porque assim, quando eu fiz o livro da Zezé, eu coloquei vários, eu sempre faço vários títulos, apresento para a pessoa ou tiro alguma coisa de lá. Eu apresentei para a Zezé Mota. A Zezé amou esse título, mas é um título mais tradicional. Ficou para a Zezé. Quando eu fui lançar o livro da Zezé, a editora falou assim: esse título não é a cara da Zezé. A Zezé é a lutadora, a guerreira, a negra, a negritude, a raça, a força. A gente mudou. Zezé, mudei o título do livro e fiquei com esse título na manga. Quando eu fui fazer o livro, eu apresentei para a M7 vários livros, vários nomes. O que que ela escolheu? Adorei Nos Palcos da Vida. Falei, então vamos herdar esse título para o seu livro, só que mudou. E muda, né? E ficou M7 Bruno, mãe de todos. Aí Nos Palcos da Vida é maravilhoso. Mas acho que mãe de todos é N7. Que era mãe de todos, né? Era mãe de todos. E assim, você tem uma experiência vasta de fazer biografia. O que que faz produzir essa biografia? Porque você começou antes dela falecer. Foi uma jornada mesmo, né, Cacau? Foi. E aí ela faleceu. Isso foi um baque terrível para você. Você em algum momento pensou em dar uma pausa maior, não fazer? Não, eu não, eu fui assim, eu comecei esse livro em 2000, a gente programou ele em 2017, mas eu comecei a falar com ela em 2018. Só que aconteceu uma coisa em 2018. Em 2018, a Fabiana Carla me chamou para fazer um filme com ela chamado Lucy Creed Vai para Vai Marte, que para tá na mais. Globoplay agora. Aí eu tinha que gravar em Recife, eu ia toda semana para Recife e voltava, toda semana Recife para voltar. Isso aí um período de um mês. Depois a gente ia gravar nos Estados Unidos, que a gente ia fazer o voo Gravidade Zero, e fui 20 dias lá.
E aí o que aconteceu? Foi nesse período que eu estava ali com a Anissete quente, eu tive que ir. Anissete, quando eu voltar, semana que vem eu tô aí. Então ficou uma coisa assim, eu ia gravar em Recife, aí voltava, tinha terça-feira, ia para casa dela. E ficou esse coisa assim, uma vez na semana. Uma invasão, alguém veio. A minha está por aqui, as minhas estão por aqui. Aí o que aconteceu? E ficou nessa coisa. Quando eu acabei de fazer o filme, a Anissete tinha novela, tinha peça, tinha alguma coisa. Começou ela com problema. Então, esse livro começou meio assim, meio assim. Só que quando eu ia para casa dela, eu ficava horas com ela, o dia inteiro com ela, almoçava com ela, depois tomava lanche com ela. E aí eu tirava muita coisa dela, né? Eu não precisava ir todo dia para casa dela, inclusive porque ela morava perto de mim. Então, morando perto de mim já facilitava. Eu chegava na casa dela em 20 minutos, 10 minutos. E isso facilitou muito minha vida. E assim foi. Aí o que aconteceu? Veio a pandemia. Por incrível que pareça, essa pandemia foi boa para eu fazer o livro com ela. Por quê? Eu ia para casa dela, devidamente, antes que falem alguma coisa, com máscara. Claro, ela é uma senhora de 80 e poucos anos. Eu não ia chegar lá, opa, né? Porque eu tô na tia. Claro. Mas eu ia e eu era a única pessoa que entrava. Ou ela ou os filhos que moravam todos em volta dela, ali nas casas perto dela. E aí era eu e ela. Então eu adiantei, eu ia 3 vezes por semana. E adiantei muito, que eu só fazia isso. Aí começou a apertar a pandemia muito. E aí o médico dela achou por bem ela reduzir os contatos com as pessoas. Claro que comigo também. Mas só que eu mandava as perguntas para ela. Eu já estava quase terminando o livro. E a Betinha ia gravando os vídeos. Eu tenho vários vídeos que daqui a pouco eu vou até soltar uma hora dela. Vou começar a soltar para as pessoas verem. Solta. É, e aí o que que aconteceu? E assim eu terminei o livro. Quando, na semana que ela ficou doente, eu liguei para ela, para saber dela, e para falar, Anissete, terminei o livro. Assim que você melhorar, a gente vai dar uma revisão. Ai, vem logo, semana que vem, eu acho que eu já tô boa. Nananana. E aí não falo, não voltou mais. Muito esquisito, Jorge. Muito esquisito, porque assim, ela não tava doente, passando mal, ela foi embora. Ela não, eu não falei mais com ela. Ela não pôde ver o livro, ela não pôde, né? Mas assim, eu consegui terminar. Parecia assim que vou deixar a minha vida aí, você toca o barco. E foi isso. A única coisa que eu acrescentei mais no livro, que eu fiquei na dúvida, eu acrescentei ao final a morte dela, claro. A história como foi verdadeiramente, tudo que aconteceu, porque eu achei que tinha que contar, até porque ela morreu de Covid, essa doença, né? O mundo, né, fala de Covid. Acho importante, é um alerta. E é para as pessoas entenderem como é que foi, né, esse final dela, né? Que foi assim, ó. É. Né? Não, e é um. E eu falei até com isso na live que eu fiz com a Beth, lá, que é uma perda. Claro que a gente perdeu muita gente maravilhosa, mas a Anissete, para mim, que não tinha uma ligação pessoal com ela. Minha ligação com a Anissete sempre foi profissional e de fã, descarado, não tenho vergonha de dizer isso. Fiz uma live com ela e a Beth no Dia dos Avós, 2020. Mas eu era uma. Essa expressão é feia, mas macaco de auditório. Eu era de Anissete, como sou de Beth também. Sou apaixonado e não tenho vergonha de dizer isso. Sabe o que acontece? É uma coisa estranha. Parece que ela não morreu, o Cacau. É Parece que assim, ela não tá parece que aí. ela não morreu. E no dia do lançamento, eu achei que fosse ser muito bom, porque eu falei, até eu tinha comentado com o Marcos isso, eu achei que era muito bom porque todo mundo gostava dela, a energia, porque era eu e Beth, com 2 livros, não que a Beth sobre esse universo da mãe, que ela faz o livro com a mãe, mas muita energia dela o tempo inteiro, né? Então isso ficou ali, ó. Ficou ali, as pessoas foram, ela estava lá, eu achei que estava lá. E aí o que aconteceu, Jorge? A Anissete tinha uma coisa muito louca, ela era um ponto. Como é que se fala? Um ponto fora da curva, não? Como é que se diz? Tem uma frase que eu. Ela era fora da curva mesmo. Ela era fora da curva, porque assim, ela não era egocêntrica, ela era simpática, ela era amorosa, ela era querida, ela era apaziguadora. Você sabe que quando eu falava qualquer tema no livro com ela, que podia gerar uma polêmica, não uma polêmica com ela, mas foi uma polêmica de alguma coisa, ela falava assim, ela não estava bem, deixa para lá. Ela me contava a história, mas como ela colocava desse jeito, eu ficava com muito dedo para colocar. Então ela não falava mal, não é que tem que se falar mal, a gente não tem que se falar mal, né, de ninguém, né? Mas ela não, não, ela sempre apaziguava de um jeito. A pessoa
aprontou todas, mas para ela, ela tinha sempre um jeito de entender. Então, assim, eu não conheço, juro por Deus, eu não conheço atriz nenhuma, nenhuma, Jorge, eu conheço várias, biografia de várias, são todas queridas minhas, mas eu não conheço atriz nenhuma que seja do jeito dela. Uhum. Seja desse jeito e, assim, fez o teatro, fez a novela, saiu dali, não tem nada, não tem frescura. É M7 do vai cá, uhum, vai lançar, vai fazer comida, recebe as pessoas em casa, quer fazer lanchinho toda hora, eu ia pra casa dela toda hora, comia, né? E a gente comia antes, não falava nada de trabalho, depois é que a gente fazia o livro. É, eu ia te perguntar isso. Ponto fora da curva, é isso mesmo, eu fico fora da curva. Eu ia te perguntar isso, porque, assim, as atrizes que você fez a biografia, foram atrizes muito próximas do seu coração, do seu relacionamento, Ivete e Nissete também. Não, essas atrizes isso também têm de um diferencial. Essas atrizes também, o que eu estou querendo dizer é que Nissete, no meio da multidão toda, de todas das jovens, das coroas, de tudo, ela era a diferente, porque sempre tem alguma coisa, né? Tem que ter alguma coisa ali, né? Ela não tinha. E dentro da vida dela também não tinha. Porque, você sabe, quando a gente vai escrever uma biografia, a primeira coisa que um jornalista às vezes fala, pergunta pra gente é sempre: mas tem alguma coisa na vida dela que é muito difícil, assim, você querer tirar isso da vida dela, porque não tinha. Tinha muito trabalho, muita batalha, muitas coisas, mas não tinha um problema. Tem problemas de vida de algum lá na peça e tal, mas não tinha uma confusão na vida dela. É impressionante. Não, e sempre, eu vou até fazer um corte aqui, e tem uma coisa, era uma coisa muito impressionante, que Lissete era uma mulher pequenininha, mas que quando ela entrava, eu nunca vou esquecer, coletivo de pega-pega, eu já estava super feliz, tinha visto o Milton Gonçalves, era um elenco assim, muita gente nova, e uns veteranos maravilhosos, Beth Savala, porque eu sou apaixonado também. Nisso chega Lissete, desse tamaninho, toda arrumadinha, muito bem arrumada, muito elegante. A impressão que dava quando ela entrou naquele cenário do Copa Palace, lá, que era um cenário imitando o Copacabana Palace, parecia que alguém atrás dela estava segurando uma luz, sabe? Aquela coisa para iluminando ela. Que era isso, tem algo nela que não dá para explicar. Que era uma luz que acompanhando ela, e ela ia passando, e as pessoas iam. Aí ela já abria logo um sorriso, todo mundo já queria chegar nela, já queria abraçar ela, já queria beijar ela. Isso. Era uma coisa assim. Hoje eu encontrei a Isabelle Drummond, antes de vir para a live com você, eu estava saindo do estacionamento, encontrei a Isabelle Drummond, que deu depoimento para o livro, que tem foto dela no livro, porque ela começou ali junto com a Lissete, pequenininha, no sítio Pica-Pau Amarelo. A Isabelle, no dia, ela não estava se sentindo bem, e ela não foi, mas assim, não deu para ela ir, eu sabia. E aí ela já falou logo: ai meu Deus, eu perdi a Nissete que eu amava, não fui. Começou meio a se martirizar, né, ali. Aí você vê, é isso, as pessoas gostam muito dela. Não tem ninguém que não goste de Nissete. E não, por isso que eu acho que o evento foi aquilo que foi, não só porque estava eu e Beth, unimos as forças e veio todo mundo, mas eu acho que muito em função da luz da Nissete. Você imagina se ela tivesse viva? Nossa! A gente já parou a livraria, foram 6 horas, e o shopping fechou e não parava de entrar gente. Eu comecei 5:30 da tarde, acabou meia-noite. Não parava de entrar gente famosa. Eu não sabia nem mais o que escrever. Eu já olhava para o pessoal e falava assim: eu vou só assinar, tá? Porque eu não sabia mais escrever, cara. Porque as pessoas querem que a gente escreva novidade o tempo inteiro. Chega uma hora e não tem mais novidade. Não, aí você imagina, você foi dormir, de noite você tava. É. Automático. Eu falei: olha, o carimbo é ótimo com essas coisas. Uma vez na Ana Botafogo, eu falei: Ana, eu vou fazer um carimbo da sapatilha, tá? Porque a Ana também mexia muito com elas, que ela fazia um carimbo e assinava. Por exemplo. Agora, isso que eu queria saber de você. Essas mulheres que você biografou são pessoas sempre próximas de você. Isso você acha que é um facilitador pela proximidade ou é um dificultador? Porque, por exemplo, você ir na casa de entrevistar a Nissete. A Nissete fez bolinho, vocês falaram... Fez bolinho. Até chegar na parte da entrevista, passou 2 horas. Era um facilitador, porque, por exemplo, eu fiz ainda... Olha só, é muito engraçado. A primeira biografia que eu fiz na vida foi da Virna, da jogadora, porque era o PAN, Jogos Pan-Americanos, em 2007. E aí ela morava na minha rua. Então eu saía do meu prédio e ia para casa da Virna.
E aí foi lançado nos jogos, era uma coisa de atleta, uma coleção chamada Perfil de Atleta, do atleta vários. Foi ali que eu comecei a biografia. Vários atletas estavam ganhando biografia e eu comecei ali. Não comecei com as atrizes, que era o meu meio, e eu comecei como esportista. E aí, já facilitador, porque a Virna me contou todos os acontecimentos dos bastidores do vôlei, que a boca da Virna não é baú, ela conta mesmo. E a gente já deu palestra junto desse livro, então o povo vem abaixo com as histórias, que é muito engraçado. Ela é muito engraçada. E aí tá. Aí depois, eu acho que depois eu parti foi para Natália Timber. A Natália nunca quis fazer biografia com ninguém. Ela já tinha recebido várias propostas e ela não é porque ela não gosta. Ela, como ela fala, ela é uma ilha deserta, ela não gosta. Só que eu insisti, insisti, insisti. Ela me contou, ela conversou comigo. Aí eu ia para casa da Natália. E assim, ela, como era muito reservada, eu já conhecia bastante ela, mas mesmo assim eu ficava com dedos para perguntar, ficava com dedos para perguntar. Mas quando eu comecei a sentir que ela estava dando corda, eu fui, meti a primeira e fui, né? E aí ela me soltou tudo e, bom, depois Irene Ravache mora em frente a mim. No Rio de Janeiro ela mora em frente a mim. Então eu atravesso a rua e estou da casa da Irene. Então, mas a Irene não foi uma biografia. Eu quis fazer com a Irene uma fotobiografia. Oi. Eu quis fazer uma biografia. Porque ela já tinha tido biografia, a gente achou que a gente tinha, ela tinha fotos bonitas, a gente quis fazer uma biografia. Mas me contou as histórias. Zezé Mota. Eu acho que tudo, essa coisa da intimidade, eu acho que facilita. Facilita porque você consegue ter coragem de perguntar as coisas, né? Às vezes, se eu vou para casa de uma pessoa que eu não tenho intimidade, é como um jornalista. Ele vai lá, ele pergunta, às vezes ele leva de fora porque o cara não quer falar. Entendeu? Você sabe disso, né? Você é calejado. Sim, com Você vai para certeza. casa de uma celebridade, a celebridade te dá um fora, você, e você continua ali teu trabalho. Porque às vezes ela não quer falar sobre aquilo, né? Todos me contaram. E tem uma coisa legal que eu acho que eu faço, não sei se os biografados fazem. Quando eu vejo uma coisa muito puxada na história, eu pergunto assim para o biografado: você quer que isso entre mesmo? Porque se isso aqui entrar, vai dar. Quem faz isso, Jorge? Me fala quem faz isso. Ninguém. E aí, tem razão. Aí eu dou uma amenizada ali, dou uma passadinha. Mas assim, mas eu acho bom. Eu acho bom você fazer com pessoas que você conhece. Mas também, daqui a pouco, eu acho que eu faço com alguém porque eu não tenho relação de vida. É, porque eu fico imaginando assim, a intimidade é tão grande, porque toda vez que eu ia entrevistar alguém, por exemplo, como jornalista, que eu tinha muita intimidade, na hora de eu tirar o áudio, cara, tinha mais fofoca, tricô do que entrevista. É, não, tem muita fofoca, tem muita história boa de bastidor que a gente às vezes não pode contar porque expõe um amigo, sabe? Aí, às vezes, a pessoa tem uma relação com essa pessoa que não vale a pena a gente contar ali porque vai se estressar, mas é uma coisa de bastidor. Não é uma coisa nem que aconteceu, às vezes, diretamente com a pessoa, mas é uma coisa de bastidor maravilhosa, entendeu? E a gente, às vezes, não pode falar uma questão mesmo de segurar. Diferente de uma revista. Uma revista que você tem que colocar toda semana, você tem que dar ali mesmo a história, a fofoca, a coisa ali, porque isso tem que se chamar a atenção de alguma forma, né? Mas o livro eu não preciso fazer isso, né? O livro eu posso, porque o livro vai ficar ali, né, Jorge? Se a pessoa cismar, se a pessoa faz a entrevista, daqui a pouco a pessoa diz, não quero isso aí no livro, como é que eu tiro? O livro sai Não tem jeito. Não é igual um site, da você vai lá e livraria. alinha. É, entendeu? Agora, você quando está escrevendo, ou você já fica pensando, olha, sei lá, a Anissete contou uma história que lembrou para alguém. E essa já rende uma boa biografia, já fica com a cabeça lá na Levar frente. no próximo biografado? Não, eu penso nas pessoas que eu quero fazer biografia, né? Tem uma pessoa que eu até falei na hora lá que estava comigo, que é o homem que eu trabalho, faço muita coisa com mulher, né? Eu tenho uma assinatura feminina para trabalhar, né? As mulheres querem trabalhar comigo, é peça com mulher, é tudo com mulher, sempre com mulher, né? Eu acho que eu entendo as mulheres, né? E o jeito, eu não sei o que que é, a mulherada quer estar comigo. E desde mulheres fora de cena, é só mulher, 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 mulher. Eu gosto, porque eu já entendo todas. Mas uma pessoa que eu queria muito fazer, e que na hora que eu estava no lançamento, que eu convidei, ele foi, que ele sempre vai, ele aparece, é o Tony Ramos. Eu queria muito fazer, mas eu sei que ele é mais Ilha Deserta do que Natália Timber. É, Mas eu nossa. convidei lá, eu falei com a Lidiane e falei com ele, pô, faz uma biografia comigo, faz. Aí ele ficou, não, não vou fazer. Mas assim. Mas a gente planta semente, entendeu?
Ele é o outro que mora do outro lado da minha rua. Então, você está percebendo como é que é o negócio? É muito fácil. É muito louco isso, porque está todo mundo perto, entendeu? Sabe quem que eu teria uma vontade, uma curiosidade muito, muito grande de ler uma biografia, eu acho que você faria brilhantemente, é Ari Fontoura. Sim. Que é uma pessoa extremamente discreta também, Ari, com uma história gloriosa, um homem que hoje se reinventou, é um homem do nosso tempo, é dito influencer, trabalha com Instagram. Eu sou fascinado por Ari Fontoura. E outra coisa, né? Você está falando, se reinventou. A gente está na era dos jovens, né? Juventude. Você vê, as novelas são com mais jovens do que atores veteranos. É tudo com jovem, né? Você tem que sempre falar de jovem, o jovem que está aí. E aí parece até que os personagens não envelhecem como, né? Por isso que muitos atores estão... A Anissete até comentava isso. Muitos atores estão de lado, mais velhos, porque os autores acham que os personagens não envelhecem igual a ele. Porque o pessoal só bota jovem. Jovem, na verdade, que segura a galera são os coroas, né, Jorge? Toda você às razão. vezes tem que fazer uma matéria com uma super estrela, mas tu sabe que não segura tanto quanto uma... Não é, porque é outra história, outra bagagem, vem do teatro. Às vezes elas fazem uma novela, assim, foi bonita, modelo, virou uma... Não estou desmerecendo o trabalho, por Graça Massafera é uma que é maravilhosa. E ela veio do BBB, tá? Não é esse o problema. Mas eu acho que falta essas pessoas, assim, tem mais personagens idosos, assim, né? E o Ari é um cara que ele é daquela época e que ele deu uma assinatura jovem, né? Ele pegou o lance, né? Ninguém Totalmente. faz como ele. Não tem Não, ninguém não fazendo. tem. Não tem. Não tem. O Lima até faz, o Lima Duarte até faz uma coisa para o YouTube, mas é dentro da linearidade de Lima Duarte. Não, Ele mas o bota Lima caos. faz coisas mais culturais, mais dentro dele. Não faz O a Ari não. brincadeira. O Não Ari era faz dentro da ousado. piscina com a boia. Não faz, entendeu? Ele entendeu que para atingir, ou até tipo, o trabalho dele é importante, ele ter essa pegada jovial. Agora, assim, qual foi o momento do livro que mais te tocou, que te mais emocionou, que te mais te divertiu? Tem Qual uma você história muito acha? legal, tem uma história muito legal, que eu, esse momento, eu acho muito legal, que é o seguinte, porque assim, quando eu vou fazer a biografia, eu conto a história, mas eu sempre acho que tem que ter alguns momentos de posicionamento da pessoa. Falar assim, da família, falar do amor, falar do mundo, política, essas coisas eu evito, porque dá muita polêmica, daí é muito chato, o povo hoje vem com muitas pedradas na gente. É um porre, tu não pode falar nada na internet, não pode botar nada no Instagram, que todo mundo já fica deduzindo, os Wokens aí da vida ficam massacrando, não tenho saco para isso. E aí, o que que acontece? Então, eu tento falar coisas que são, de uma forma geral. Aí, Anissete, durante o processo de entrevista, ela falou para mim assim: meu filho, eu quero reunir várias atrizes aqui em casa, minhas amigas, para a gente fazer um almoço, botar todas elas aqui. As jovens, as coroas, todas que trabalham comigo, trabalharam. Aí eu falei para ela, eu acho isso muito bom, porque eu vou vir com a Vera, a gente vai fotografar essa mulherada toda aqui no Quacuacuá, vamos fazer foto delas. Ela amou isso, falou isso, vamos fazer isso, vai ser pro livro e tal, tal, tal. Fiz uma lista com ela, li todas as pessoas que você possa imaginar, as relações todas com ela e tal. Eu fiz essa lista com ela, e aí o que aconteceu? Ela marcou a data, que era o aniversário dela, que era 7 de janeiro, se não me engano, para reunir essas mulheres. A gente não conseguiu reunir essas mulheres. Mas é o que eu fiz durante esse processo do livro. Eu falei, vamos fazer uma coisa, Anissete, vamos abrir um capítulo para falar das atrizes brasileiras. O que você acha delas aí, meu filho? Ela foi me dando nomes, assim, desde a Dulcina, e falando o que ela achava de cada uma, da interpretação de cada uma. Claro que sempre no elogio, pessoas que ela gostava. Mas, assim, essa atriz, eu sei que ela se me dava as características da atriz. Não, virou um capítulo para as atrizes. E aí eu peguei, achei uma foto, que inclusive eu estou nessa foto, que foi no aniversário de 90 anos da Natália, que ela está do lado da Natália e várias atrizes em volta dela. Foi até essa foto que entrou na biografia, do Anderson Souza, lá da coleção Delcima. E esse capítulo mexeu comigo, porque é uma coisa assim, pô, a gente não conseguiu fazer o aniversário dela, né? Tudo armado. As pessoas estavam. A gente já falando com as pessoas mais ou menos assim por alto. É 7 de janeiro. E não rolou, mas eu virei e fiz um capítulo que foi em homenagem às atrizes brasileiras. Isso foi muito legal. Esse capítulo eu achei muito interessante. Tive vários capítulos bons, né? Mas eu achei que esse aí
Foi uma coisa, sabe aquela coisa assim, a gente pensou, armou e não conseguiu fazer? Sim. Sabe? Pô, tava tudo armado, eu meio, fiquei meio assim, quando eu leio, eu fico meio assim. Ah, que legal. E o livro já está nas livrarias, né? Sim, o livro está nas livrarias, está nas plataformas, na Amazon, está na plataforma, está na americanas.com, está na Letramento, no site do Letramento. E assim, são vários. Ontem eu abri, tinha uma promoção incrível do livro na americana.com, que o livro caía muito, tinha que cair R$ 30 de preço, porque é assim, né? As plataformas vão brigando, está na Livraria da Travessa, estão em outras livrarias no Brasil. Tá aí. Ah, gente, que delícia, que delícia. É, Nissete, Bruno, mãe de todos. Mostra aí É, de olha aqui novo. de novo, gente, ó. Mostra. Olha, Aqui, ó. coisa mais linda. E é mais uma forma. Tudo bem, ninguém não tem como esquecer Nissete. Nissete está na nossa inteligência emocional, está na nossa. Mas ter esse livro também é como ter Nissete também mais perto da gente, né? É uma homenagem linda. Olha, é muito estranho. Parece que não tá, que não morreu. É, eu sinto isso. Eu sinto que ela deu uma pausa, ainda mais que teve tanta novela reprise que ela apareceu no Viva, na Globo, que ela continuou presente. O artista não morre, né, Cacau? O É, artista, não morre. ele. Mas a novela Vida da Gente, por exemplo, ela tava muito ela atual, muito a cara dela. Então, ela morreu e a novela tava passando. E era muito ela agora, muito ela, do jeito dela. Tem uma coisa que eu, que as pessoas não sabem, eu tava programando de fazer com ela um monólogo. Sabe a Mary Kay, a marca Mary Kay Ash? A Mary Kay que tem nos todos os shoppings, Mary Kay. Então, eu ganhei um livro de uma amiga minha chamada Silvia Babo e eu peguei esse, eu devia ter pego esse livro para mostrar para vocês. E eu olhei a foto, eu achei a N7 muito parecida com a Mary Kay. Aí fui ver. Aí a Mary Kay tinha uma pegada que nem N7, humanitária, de amor, de família, de dava palestras sobre autoajuda. Ela tinha uma pegada de amor nela, que era igual a N7. Quando eu apresentei a N7, ela falou: "Ah, eu quero fazer". E aí eu comecei a contactar a Mary Kay, não a Mary Kay, já morreu há muito tempo, mas a empresa, eu comecei a falar com as pessoas. Aí a gente tinha que chegar nos Estados Unidos, porque a marca de lá, o neto tá lá, viu? Enfim, e a gente não concretizou isso. Aí eu peguei uma foto da Mary Kay, loura, e N7, alguns anos atrás, loura, era igual. Até a Beth perguntou: "Vamos fazer essa peça em algum momento?" Vamos. Eu só não consigo ver mais quem faria. A N7 era perfeita. Porque eu tenho que olhar para a pessoa e falar: "É Olha, essa aqui, tem a ver". Porque às vezes não é só a interpretação, não, é o visual também. hoje eu acho que ainda mais o caminho que ela está trilhando a própria Beth. Não, então. Aí que eu queria entrar nesse mérito, a própria Beth. Eu acho que a Beth seria perfeita para fazer a Mary Kay. Né? As filhas, elas lembram muito a mãe, né? Mas como ela tem essa liga, essa coisa do livro, tudo, ela seria uma. É, não tem. Não tem outra Ah, e é para pessoa, João. pro futuro, para um dia, né, Cacau? É Não, para um um dia, dia. porque eu nem escrevi a peça, né? É Olha claro. aí, registra aí, porque daqui a pouco vem alguém pegar minha ideia. É, Mas pelo deixa eu amor, olha a falar. Não, picaretagem. mas eu não, mas eu deixa eu te falar, mas isso aí, meu filho, né? Não tem. Ih, meu Deus, nunca toca telefone na minha casa. Você já viu tocar telefone alguma vez na vida? Ninguém usa mais. Fixo. Olha aqui, ó. Olha o telefone tocando. Eu só tenho, nem sei por que eu tenho telefone aqui, ó. Mas vai parar daqui a pouco. A gente está encerrando também. E assim, eu sei que o senhor também. Não, já, próxima biografia já tem uma coisa em mente? Ainda não? Não, a biografia próxima que eu queria fazer é Tony Ramos, né? Não, Vamos não, ver, né? mas não, fe, não, Mas eu não não sei, não. fechou. Tem peças. É, tem Não, peças, mas assim, então. mas nesse momento o senhor está cheio de coisa espalhada aí pela vida. Tem Erivelto, como eu conheci, Com Totia Meirelles, doutor Tia Meirelles, que capa está em 24. cartaz. Está em cartaz. A Totia, quem fez no passado foi Marília Pera, era a maior responsa, mas a Totia está sendo super elogiada. A gente está quarta e quinta, um horário alternativo, mas está bem bom. 5 da tarde, depois às 8 da noite na quinta. E tem a Vedete do Brasil, que vai ser dirigida pelo Fernando Filbert, que a princípio será a Sueli Franco, né? Eu até encontrei com ela, olha, tudo eu encontro. Hoje eu fui em uma reunião com o Fernando Filbert, chamo ele de Felipe toda hora. Com o Fernando, aí eu tô, ela tá ensaiando uma outra peça, encontro com ela, falei: "Olha aqui, eu tô na reunião para falar da Vedete do Brasil, Virginia Lane. 100 anos de Virginia Lane, que já foi, mas a gente vai fazer ainda. É muito legal, ficou muito legal. Acho que o povo vai adorar". E essa é aquela, sabe aquelas peças que é música, é diversão, é frege, é bem isso, bem Virginia Lane, Não, e né? Sueli Franco. Que só Sueli Franco. Sueli Franco Não, é mais. não, porque a Sueli, eu olhei para ela e a Sueli, ela é a cara Virgínia.
dela na época que eu comecei a escrever a peça. Uhum. Eu tenho isso. Eu tenho uma peça em São Paulo, no Juvenil, chamada Um Lugar Dentro de Mim, que vai ser feita em São Paulo, pelo interior de São Paulo primeiro, depois. É uma peça inspirada no Pequeno Príncipe. Vai ser feita em São Paulo. O que mais? Através da Iris vai cumprir a temporada de viagem, que parou, né, com a Natália Timber, porque parou na época que estava no auge da pandemia. Natália, com 90 e pouco, não pôde fazer mais, mas vai cumprir a temporada de viagem. O que mais, gente? Vou voltar com um podcast, mas talvez eu volte com um podcast de outra coisa agora. É. Né? E é isso. Acho que eu já tenho muita coisa, né? Já tem... Eu tenho uma peça muito... Essa não vou dar o nome agora, não. É. Só vou dizer que é a Ana Lúcia Torre que vai fazer. Que é uma peça sobre uma outra coisa da moda. Mas eu não quero falar, porque essa eu não terminei. Não. Não, e outra rainha. A Ana Lúcia Torre ficou louca. Porque a Ana Lúcia, na verdade, até quando eu fui escrever a Iris, a primeira pessoa que me veio na cabeça foi a Ana Lúcia Torre. Me veio na cabeça, ela vai fazer muito bem. Só que, olha tudo isso, né? Só que, sempre encontrando. Só que eu encontrei Natália, aí a Natália tava com óculos desse tamanho aqui. Aí eu falei, pô, é muito legal se a Natália desconstruísse esse teatro que ela faz de muito dramático, para ter uma pegada mais contemporânea, mais moderna. Ela topou. Engraçada. E aí foi ela, entendeu? Mas não tem problema, porque a Ana Lúcia vai ficar melhor nisso que eu vou fazer. Não, e só mulheres maravilhosas, Cacau. Já pensou em escrever sobre isso, Cacau? As minhas mulheres maravilhosas? Não, mas eu começo. Quando você vai ganhar o meu livro, você vai ver que eu falo as mulheres da minha vida quando eu começo o livro. Olha, as não, mulheres. Você sabe o que é muito legal? Eu falo, tem uma coisa muito legal que. Não, isso eu também não posso falar, porque esse projeto também não é meu. Esse eu fui chamado para fazer com Cláudio Botelho, como ator. Como ator? Mas que envolve Zezé Mota também, mas eu não posso dar o. Ainda não posso, porque o projeto não é meu, só posso dizer isso. E aí o que eu tô te falando? Eu não invisto mais na carreira do ator assim, mas se for uma coisa legal, o Lucy Craig eu fiz, porque eu amo a Fabiana, o filme. Ah, foi um barato, Lucy Craig. Era bom para mim. Eu fui pra NASA, gravei na NASA, pô, quem ia gravar na NASA? Eu gravei na NASA, fui viajei, voo gravidade zero, que despencou o avião. Essa experiência as pessoas não têm, né, assim, facilmente, né? Um filme internacional e tal. E agora, com o Cláudio, também eu quero fazer, entendeu? Mas, assim, a minha energia não está mais voltada para isso. A minha energia está voltada para a escrita e, se pintar Pra uma coisa comunicação. legal, Porque sabe por quê, Jorge? Posso falar ainda? Ó, Posso falar claro. ainda? Sabe por quê? Eu acho o seguinte, o ator, ele tem que ter vocação. É assim, estou feliz da vida para ir sexta, sábado, domingo para o teatro. Eu não tenho mais essa vocação. Eu não fico mais feliz em estar 9 horas da noite no teatro aos sábados fazendo peça. O ator fica muito feliz ensaiando. Eu não tenho mais essa vocação. Eu não fico muito feliz ensaiando horas. Entendeu? Quando eu fui fazer a peça A Atriz, que a Bibi Ferreira dirigia, a Bibi não gosta de ensaiar muito tempo. Ela gosta de pouco tempo. Olha o argumento dela. Vocês ficam de saco cheio da minha cara e eu fico de saco cheio da cara de vocês. Então, só 3 horas de ensaio. Aí era uma coisa doida, porque tinha gente que gosta de ensaiar. Só que eu me entendi muito bem, porque eu sou desses. Eu gosto de ensaiar muito pouco, gosto de decorar logo. Para que ficar 3 meses de leitura na mesa? Eu sou assim. As pessoas ficam super espantadas. Eu levo o meu texto, as pessoas querem ficar 10 horas ensaiando, projetando, se arrastando, não sei o quê. Eu não quero isso, eu acho que não funciona. Eu só funciono se eu decorar e for papel e vai me marcando, vai me marcando, vai me marcando, vai me marcando. Sou assim, tá? Não quer dizer que isso seja o certo. Eu sei que Não, vários é o atores seu vão me método. massacrar por isso. Mas isso é Não, é vocação. o seu Eu acho que eu método. não tenho mais vocação. Eu já me arrastei muito no teatro, fiz muito trabalho de cor, mas agora eu começo a rir quando eu vou fazer uma coisa muito louca, entendeu? Aquele tempo de espera, então, para gravar uma novela. Mas a novela. Você sabe que a novela é uma coisa que eu gosto, sabe por quê? Decora, blá, blá, faz, se vai. Papo. É uma coisa do meu temperamento. Olha que louco isso. Eu escrevo teatro, gosto de teatro, gosto muito de escrever teatro, mas o meu temperamento artístico para trabalhar é o cinema, é a novela, é uma coisa que eu vou ali, faz, grave, foi, entendeu? Mas eu gosto do teatro, gosto de. Mas eu sou assim, eu acho que as coisas, eu acho que funcionam melhor assim, para mim. Se eu for fazer uma peça. E os meninos também são um pouco assim. O Cláudio é um pouco assim também. O Cláudio, ele gosta de. Eles gostam de. O Charles Miller e Cláudio Botelho, eles gostam de levantar logo o espetáculo. Eu gosto muito disso. Eu não gosto assim, nhê, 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 de você ficar 10 meses.
lendo uma peça, o negócio não sai do lugar, porque você não consegue, se você não tiver movimento, se você não tiver a roupa, você fica ali, assado, não é, não rola. Eu te entendo, eu não tenho esse temperamento também. Eu gosto de coisa mais objetiva, fogo, vai feito, tá pronto, é isso, vamos fazer. Não, e a coisa que você percebe que a sua vocação está indo embora é a questão dos finais de semana, que eu fiz, a última peça que eu fiz foi Compulsão, que o Ernesto Piccolo dirigiu. Era eu, Rafael Zulu, Regiana Antonini e Simone Soares. Antes disso que eu fiz a atriz, que foi a Beth Faria, Bem-vindo, Giuseppe Oristano, foi outra coisa, que a Bibi dirigiu. Quando eu cheguei nessa peça, a Compulsão, eu amava fazer, que era muito legal, escrito pela Regiana, e a direção do Neco é muito interessante. Eu gostava muito de fazer, porque a minha turma era divertida, eu me entrosava com eles, mas tinha uns dias que... E olha que era perto da minha casa, o Teatro dos Grandes Atores, que a gente começou a fazer. Mas tinha dia que eu falava assim, ai, meu Deus, que preguiça eu tenho que ir agora para o teatro. E aí no teatro é um trâmite, que não é só a preguiça de ir para o teatro. É você ter que falar com as pessoas, é você ter que acabar, você ter que... É isso. E eu acho que eu não tenho mais essa vocação. Eu tenho a vocação para escrever e fazer coisas pontuais que eu curta. Entendeu? Mas... Não tô fazendo, ai, de divo, não. Não é nada disso, não. Tá? Não, gente, é seu temperamento. É meu temperamento. Eu descobri. Eu acho que eu descobri isso porque, como eu escrevo, quando você escreve, você fica muito dono do seu trabalho. Você resolve as coisas, você que está ali. As pessoas precisam daquele teu texto para trabalhar, né? E eu faço a hora que eu quero, escrevo a hora que eu quero e faço outras coisas junto, né? E também não sou muito... Ah, meu Deus, o povo vai me tacar pedra. Eu não sou muito... Eu faço ver que eu faço mil coisas ao mesmo tempo, né? Mas eu não sou muito disciplinado no meu jeito, não. Um dia que eu estou afim de escrever, eu fico horas escrevendo. Um dia eu sentei aqui, escrevi 4 horas, fiquei mexendo na peça da Virgínia. Tem dia que eu olho aquilo ali e fico meia hora. Eu não tenho muita disciplina. Eu acho que a disciplina que me... A não disciplina... Aí que eu faço outras coisas junto, porque aí eu deixo de fazer isso, vou fazer o outro um pouco, e assim vai, gente. Se tá certo ou errado, eu não sei, entendeu? Como tá certíssimo? Eu acho que não tá certo ou errado, não, porque as coisas saem, as coisas acontecem. Está certíssimo, mas se der mais certo, tem... E a sua própria biografia, seu Cacau e Gino? E biografia, não. Cacau? Não tem, Cacau, é muita história para contar. Não, é muita história, mas não tem biografia. Não, eu acho que a biografia tem que ser... Quando você realmente... Oh, mas tem muita história agora, mas imagina até eu estar mais um pouco velho. Né? Assim, eu acho que biografia é aquele negócio para selar, sabe assim? Estou quase me aposentando. Não é que estou me aposentando, mas assim, vamos mostrar o que eu fiz a vida inteira, né? Vamos mostrar para as pessoas como é que se faz. Eu não é ainda isso. É muito cedo para... Mas sabe o que é ser muito... É que nesse momento também tem isso, né, Cacau? Do momento que a gente está vivendo. Nesse momento, você não está, assim, disposto aí para teatro. Agora, sabe o que seria maravilhoso também? Um monólogo seu contando histórias, algumas dessas histórias. Gente, olha, eu falei isso com a Maria Maia. Eu falei, Maria, eu tinha muita vontade. Você sabe que você agora está me dando uma ideia? Eu fazer um monólogo contando um pouco dessa história... não necessariamente das atrizes, né? Porque eu acho que essa história das atrizes é do Marcos. Ele teve convivências com as grandes estrelas e tal. Mas eu acho que eu tive muitas coisas acontecendo. Tem uma história ótima que da Zezé Mota comigo, que a gente fazia um musical chamado Abre Alas, em 98, na Maria Adelaide de Amaral, direção do Charlie Miller e Cláudio Botelho. E a gente não esquece isso. E esse musical foi assim, era uma outra época do teatro. Esse musical ficou 3 anos em cartaz, era na época da série, era orquestra. Eu vi, era o Chiquinha Gonzaga? Hã? Era o Chiquinha Gonzaga. Eu vi, com o Thaís Araújo. Não. Na televisão tinha a série e a gente estava no teatro. A gente começou não, no teatro. A Thaís não fez também esse? A Thaís Araújo? O musical não. O não? Musical quem fez no teatro não, foi, ó, quem fez? Zezé Mota, Ada Joseliove, Rosa Maria Murtinho era protagonista. Eu tenho o CD da peça. Ó, eu era irmão da Rosa Maria Murtinho. Até hoje, Pascal, eu tenho o CD da peça. O Abre Alas, a Maria Adelaide de Mello. Foi muito sucesso. Muito sucesso. Mas tem uma história ótima que a Zezé fazia minha mãe, porque a mãe da Chiquinha Gonzaga era negra, preta. Né? Hoje é preto, não é mais negro. Preto, preta. E aí, o que aconteceu? Ela... E eu era irmão da Chiquinha, que a Rosa Maria... Murtinho fazia a Chiquinha mais velha, mais nova, coisa de interpretação de atriz, e era nossa mãe. E aí a gente fazia no Alfa Real, estreou em São Paulo no Alfa Real, e o Alfa Real é
um teatro chiquérrimo, que você fica no camarim, os caras vêm te pegar de terno, tá na tua hora, você fica vendo no telão, você fica comendo frutinha e você entra, você sobe na hora que vai fazer a peça. Você não pode ficar atento pra você não dispersar, senão tu esquece tudo. E foi o que aconteceu. Zezé Mota tava lá embaixo, no camarim. Eu não sei o que aconteceu. Não esqueceram de pegar ela. Ela esqueceu de subir e era assim. Eu entrava, cantava uma música chamada Menina Faceira. Menina Faceira era uma música muito difícil. Eu não era de musical. Eu estava fazendo um musical, os meninos me prepararam para o musical. E aí o Cláudio Botelho falou assim: olha só, essa música aí é chata pra caramba pra cantar. Ela é boa pra ouvir de um cantor, mas é chata pra cantar no musical. Ela é muito extensa, muito, tem muita coisa. Não precisa, não é uma música que pega. Mas o refrão é bom. Você canta o refrão, Zezé te corta e faz o texto contigo. Bom. Orquestra, né? Piano, tudo ao vivo, né? Um monte de gente lá no fosso, né? Zezé Mota, cadê Zezé Mota? E você Cadê cantando? Zezé Mota? Não, era assim, eu tinha que dar o texto para ela tinha que entrar, me cortar, para eu parar a música, e mudava cenário, e descia cenário, e saía tudo, era assim, era uma transformação tudo. Zezé Mota não apareceu, querido, e eu fiquei sem ter o que fazer, Cantando, porque cara. é o seguinte, eu não tinha, não era uma comédia rasgada, era uma peça que tinha humor, mas era a história da Chiquinha Gonzaga. Mas assim, de época, eu não tinha o que falar depois disso, porque depois disso vinha uma outra cena do cabaré, que inclusive eu saía de cena, eu ia me transformar, botava roupa de mulher nesse cabaré. Olha isso. Eu tinha que sair, eu não dava. A Zezé não subiu, a Zezé não entrou, eu fiquei cantando igual um louco, o refrão, mesmo refrão, 5 minutos, até que a Zezé me surge. Só que a Zezé me surge, olha pra minha cara e dá o texto final da peça que ela tinha comigo. Aí eu comecei a rir, ela começou a rir, ela não entendia porque eu tava rindo. Eu falei assim, Zezé, não tô rindo. Ah, não, aí já era. E olha, era uma plateia de, sei lá, 2, 3 mil pessoas lotado o teatro. Foi uma gargalhada. Isso é uma coisa que a gente tem até hoje na cabeça. O Zezé me deixou na mão no bom sentido, que ela esqueceu. O dia que Zezé Mota me deixou na mão. Cara, e não, e assim, e sabe o que que acontece? Eu reparei uma coisa em mim. Eu não, vou acabar já, vou deixar você ir embora aí, que você já Eu não tá com estou o com a tempo menor limite. pressa. Mas você está com o tempo ligado. Tem tanta história, então peraí, deixa eu acabar de falar. Aí a Zezé, o que que acontece? Isso ficou na minha história com a Zezé. Quando a gente se encontra, a gente ri. E uma coisa que eu descobri em mim: eu não fico apavorado. Não fico apavorado. Às vezes as pessoas, os atores, eles ficam muito desesperados. Ah, eu tenho isso aqui. Não, eu esqueci. Esqueci, o que eu vou fazer? Eu esqueci, tinha 3 mil pessoas, o que que eu vou fazer? Eu vou sair me matando aqui? Não, eu esqueci. Uma vez aconteceu isso também no Compulsão. O Rafael Zulu olhou para minha cara assim de perto, fez uma careta. Eu esqueci tudo que eu tinha falado. Ele olhou para mim e falou assim: e aí, agora o que que é? E aí, fala aí. Eu falei para ele: não sei o que eu vou falar. Porque o Compulsão, ele era uma peça que a gente era os quatro em cena, quase 2 horas de espetáculo, a gente não saía de cena. Quatro malucos, de compulsivos. E aí, assim, eu errei, né? Não tem como sair pra nada. Mas, gente, mas o público adora essas coisas também. Não, Quando tem adoro, essas mas é o seguinte: quebras. você depende do ator que você contracena, às vezes você leva isso na boa. Mas se você entra com um ator que não aceita essas coisas, é muito complicado. É verdade. A Anissete tem uma história com Paulo Goulart no livro, que quando ela foi fazer Senhorita Minha Mãe, era a primeira peça com ele, que ela conheceu ele, que ela não era casada com ele ainda, o que aconteceu? Uma pessoa da plateia espirrou, ele falou: saúde! E aí o elenco todo ficou assim: quem é esse cara que falou saúde para a plateia? Que é isso? Primeira peça que ele estava fazendo profissional com ela, não sei o quê, ela não era casada, ela não namorava ele. Ela disse que botou uma advertência: por favor, os atores, falem o texto certo na peça. Então, tem um pouco. Hoje não, né? Hoje se passaram muitos anos, a Anissete foi se modernizando com tudo, né? A gente tem que se adaptar a modernidade, mas você vê, isso às vezes pode assustar, É entendeu? sim, verdade. Um texto que você coloca, uma frase Um que você caco, né? coloca. Eu, como autor, não ligo. Eu acho que quando o ator coloca alguma coisa, se for para melhorar, ele pode mudar a vírgula, ele pode botar a palavra no início, enfim, eu não tenho problema com isso. Eu vou logo falando quando eu vou para o ensaio: querido, tá bom para você falar? Agora eu falei para o Vincenzo, que vai fazer no lugar dentro de mim: é bom para você falar? Tá na tua embocadura? É, Ah, não. Aí, exatamente. mas os autores têm um pouco de coisa assim: ah, não pode mexer a vírgula, não pode mexer a palavra. Eu não tenho isso. As pessoas gostam de trabalhar comigo por isso, eu acho também. Porque tem essa liberdade comigo, eu não tenho frescura. Porque eu sou ator,
Eu sei por que, que eu tenho que falar vírgula por vírgula, se eu posso quebrar aquilo ali. É verdade. Tá melhor na minha boca. É verdade. É isso mesmo. Para tornar mais natural possível para aquele ator poder jogar o texto. Cacau Protásio fez uma peça minha chamada de O Louca na Branca, que a gente não fez no Rio. A gente pensa em fazer, que é uma comédia muito legal. É muito legal. É uma Branca de Neve muito surtada, que a Cacau fazia, e tem um desfecho disso. E aí, quando a Cacau foi fazer a peça, ensaiar, era muito texto. Era monólogo, o primeiro monólogo dela. E a Cacau vem de uma... A Cacau é uma menina, ela se forma na Cal e tal, ela vem da história do teatro, mas ela é uma mulher do improviso, ela sabe improvisar. E aí, o que estava acontecendo? Tava duro o texto, decora 10 páginas, e aí ficava duro. Aí eu falei com a Regiana, que era a diretora na época, e falei com a Cacau: Cacau, esquece tudo isso, o que, que você entende desse primeiro parágrafo aqui? Cara, liberei ela, assim, sabe? E aí tudo saiu o que estava querendo ali, e sem ter que ficar falando a primeira palavra que eu coloquei, e essa palavra começa, que ela termina, e aqui não pode sair disso, eu acho muito chato. Qualquer autor que faça isso. Foi, não, e a chato. Sua história acho foi... Acho chato quando o autor lima o ator da novela porque mudou a palavra. Pô, que não, saco e, isso. E a sua história foi contada, né? Cara, é o ator que leva a minha história para a televisão. É ele que vai falar, ele que está na linha de frente. Tem que deixar ele falar do jeito que ele entende. É claro que sim, você vai fazer um texto, você não vai mudar. Eu tinha uma peça minha em São Paulo, que quando eu fui ver, tinha nada a ver nada com nada, porque o menino realmente deu um branco nele lá. E não ficou esquisito, mas depois se ajustou. E aí você não entende, porque aí você sai um pouco do foco, mas assim, mas também não surtei não, entendeu? Porque podia ser eu, esquecendo tudo ali, entendeu? Mas olha só, pensa nisso, um espetáculo, pro senhor contando essas histórias, que pode dar muito pé, viu? Pois é, penso. Querido, obrigado. Mas, ó, posso falar uma coisa? Essa história, eu tenho uma coisa que eu quero fazer com a Bel Kutner, muito legal. Ai, não posso falar. Também, eu e ela, eu contei pra ela, a gente vai conversar, e ela. E eu sou apaixonado por Bel Kutner também. Eu amo a Bel, amo ela como pessoa, amo. Minha vizinha de condomínio do lado, ela foi minha vizinha. Você viu que todo mundo tá próximo? A Bel morava no condomínio do lado da minha casa, agora ela tá morando em outro lugar, homem, mas geográfico. Aqui na região. Cara, é muito engraçado isso. E aí a Bel, eu falei a ideia para ela, uma ideia forte, mas uma ideia real, uma história real, e é isso. Gente, é muito real. Essa eu nem botei no papel, nem pesquisei ainda, eu só surtei na ideia. Sério, a Zezé é uma coisa muito legal, que eu vou fazer com ela também, que tá ali dentro dessa coisa aí. Gente, olha só, a única maneira de conseguir acompanhar tudo isso que esse homem faz é ir lá no Cacau, arroba Cacau Higino, Higino com Y, e ir acompanhando lá, porque assim, cada mergulho é um flash, cada dia é uma novidade. Cada mergulho é uma ideia. Marcos fala pra mim, meu Deus, você não sossega, você não se concentra nesse, mas aí, cara, eu tô num, eu já tô pensando em outro, mas eu sou assim, eu só funciono assim. Não e dá certo assim. Tem que se concentrar 10 meses na Através da Íris. Não rola. Não rola. Eu tenho que fazer um pouco a Íris aqui, um pouco da Velhete do Brasil, um pouco livro. Não tem jeito. Porque me cansa ficar só numa coisa, entendeu? Me cansa ficar ali. O podcast é muito bom nesse sentido para mim. Porque é o dia que eu vou lá extravasar, conversar, improvisar, entendeu? Você fez quantas entrevistas na primeira temporada? Fiz 80. Nossa! 80. Eu queria chegar a 100 entrevistas, mas acontece que teve um intervalo de férias, porque tinha que parar um pouco mesmo para a equipe, parar. E você viajou também, né? Hã? Não, você viajou. Eu viajei, fui para Portugal, mas aí acontece o seguinte, era mais um momento assim, esse intervalo, principalmente porque eu já estava com essa viagem há um tempo, e aí eu ia viajar, e aí eles pararam. Aí quando a gente voltou, eu tinha a possibilidade de continuar com esse podcast ou dar uma interrupção. Aí eu resolvi parar para vir com uma outra coisa, entendeu? Com uma outra coisa, que não necessariamente precisa envolver celebridades. Não precisa. Ah, interessante. É outra coisa. Até porque eu gosto também. Eu gosto de ser um pouco... Eu escrevo para atores, mas eu acho muito legal... Ó, e vou te dizer uma coisa. A maioria dos meus amigos não...
eu tenho amigos famosos, claro, mas a maioria são pessoas que são do dia a dia, que eu prefiro conversar, às vezes, com uma pessoa do dia, porque sai daquele rame-rame, né? Ai, trabalho, filme, não tem pé, não tem contrato, não tem isso. É um rame-rame que não sai. E eu prefiro muito mais conversar, assim, com... Às vezes, com uma pessoa que não tem nada a ver com o meio. Por falar, ai, outra coisa. E para você que escreve, é abrir horizonte, ouvir outras histórias, ouvir outras experiências, outros cálculos. Porque é fundamental. Porque, Jorge, é assim, o meio é assim, né? O meio é assim. As pessoas estão sempre correndo atrás, todo mundo. É um meio difícil, é muita gente. Você tem que lidar com o cara que saiu do Big Brother, você tem que competir com a vizinha que é bonita, que foi lá, fez um teste, tem que competir com todo mundo. Né? É. Então, assim, nunca tem papel para todo mundo. Agora até tá, abriu o streaming, as pessoas estão trabalhando bastante, mas nunca tem papel para todo mundo. É. Entendeu? É muito corre-corre. E tá, então, toda hora tem alguém para reclamar. O que eu recebo de coisa assim, sabe o que eu recebo? As pessoas acham que eu sou autor da Globo. Aí elas falam assim, você me dá um emprego? Você consegue um papel para mim? Claro, assim, eu, e assim, as pessoas, por que você não me chama pra peça? Pô, entendeu, Jorge? Eu imagino. As pessoas não entendem, eu faço a peça, eu dou com o produtor monta o cast, aí o patrocinador não quer aquele, quer outro. Eu sempre tenho que ter uma estrela, porque a estrela é o carro-chefe, é onde a gente pensa na hora de escrever. Mas eu não mando, cara. Eu não posso mandar assim, ah, vou botar todo mundo que eu quero. Mas não adianta, tá no pacote, né? Você não vai conseguir escapar disso. Quando eu escrevi o palestrante é um monólogo que eu escrevia, que eu gravei audiobook. Quando eu escrevi o figurante lá na especial do final do ano, que eu escrevi com o Chico Amorim na Record, eu meio que assim, eu dei a dica dos atores que eu queria. E meio que eles gostavam dos atores, porque os atores eram contratados da casa. Então eles queriam os atores da casa para aproveitar os atores. A única que não foi contratada era a Inês Galvão, que eu falei dela, e eles gostaram muito dela como atriz e tal, e porque ela era a cara do personagem na época disso, né? Mas assim, não é fácil, você tem que se indicar, você passa por um processo, todo mundo dá palpite, o diretor-geral da emissora dá palpite. Quando eu escrevi, quando o Chico me chamou, o Chico era o diretor de redação do Doutora Darcy, no Multishow, da Fabiana Carla, eu participei da equipe. E assim, a gente escrevia o texto, mas aí ia pro Tom Cavalcante, ia pro direção do canal, ia para diretor. Então era assim, uma coisa interminável. Eu acabava o texto, ai, acabou. Não, tem que Acabou, mexer. Eu mano. ficava o dia inteiro mexendo, é uma coisa interminável. A televisão me cansa um pouco, eu sou mais do teatro para. Olha isso, eu sou mais do teatro para escrever pro teatro. Para trabalhar, eu sou mais da televisão, mas para escrever, eu sou do teatro. A televisão me estressa mais. Mas o que importa é que em qualquer lugar que você esteja, você está com a arte. E é isso que te traduz um artista mesmo. Tá bom, é isso. Ah, querido, eu adorei. Foi Eu acho que podia ótimo. marcar pelo menos uma live com você por semana para ficar ouvindo outras Ih, tem. histórias. Se eu quiser fazer a próxima, dessa semana para outra. Se quiser marcar uma live de bichos, eu te falo inteiro o livro. É muito Eu te tempo. falo o livro inteiro, cara. Cacau, brigadão, parabéns pelo livro. Muito sucesso e mais novidades vai passando para cá para a gente Tá bom. compartilhar. Minha melhor amiga passou aqui agora, Eliana, passou Ah, aqui, agora ela querido. manda um beijo, ela é assim. Ela foi no livro, saiu correndo, ó, Eliana. Eliana Santana. Freiberg. Essa? Freiberg. Ah, Freiberg. Ah, Ela então. passou aqui, ó, mandou um beijo, ela é assim. Ela passa tudo, ela é correndo. Querido. Gente, ó, a live fica salva, viu, Eu vou galera? Ó, salvar, eu consigo. Eu quero para mim, vou botar lá. Tá, ó, beijão, dá um beijão no Marcos, nos Beijo, filhotes obrigado, caninos. adorei. Obrigado, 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 viu? Foi ótimo. Ah, gente, deixa eu só mostrar a última vez aqui. Ah, mostra mais. Olha, gente. Aqui, gente, nas livrarias. Coisa mais linda, Nono, mãe de todos, editora Letramento. Mãe de todos. Procure todas as livrarias do Brasil. Obrigado, querido, um beijão. Beijo. E te vejo. Tchau.